Olá, tudo bem? Meu nome é Tatiana, eu sou professora de matemática e nós estamos aqui para dar continuidade ao nosso trabalho do oitavo ano. Então, hoje vamos trabalhar o tratamento da informação. O que são tratamentos de informação? É, o importante nós sabermos no final desta aula é como que nós podemos analisar o tratamento de informação dentro da matemática. Hoje nós estamos ouvindo muitas coisas com relação à quantidade, a índice, a porcentagem é, sobre o coronavírus. Então, nós precisamos ter uma, fazer uma relação entre o tratamento de informação a partir de tabelas. Então vamos lá, vamos observar a situação a seguir. Então eu vou dar um exemplo para vocês e a partir desse exemplo nós vamos tirar algumas conclusões, tá? Então, a Academia de Saúde realizou uma pesquisa para conhecer melhor seus alunos. Eles responderam um questionário com várias perguntas. E uma das variáveis pesquisas, uma das variáveis pesquisadas foi a altura dos alunos dentro dessa academia. A gerente da academia organizou os dados da seguinte tabela. Então, vejam, isso é um exemplo né, que a Prof está dando para vocês, como é que nós podemos fazer um levantamento dentro das variáveis a partir de um certo dado. Então, eu vou dar um tempo para vocês copiarem esse, esse quadro, né, como é que ele foi colocado de dois minutos e daí depois eu vou voltar na questão anterior, no slide anterior para vocês terem uma noção do que, que vai ser colocado nesse, nessa tabela. Então a tabela como que ela está construída? A altura dos alunos né, na academia da saúde, o que, que ela colocou? Do lado esquerdo a altura em metros, então de um metro e cinquenta até 158 metro e cinquenta quantos números de alunos? Nove alunos.

De 1,90m até 1,98m foram cinco alunos. Então o que nós podemos tirar dentro dessa tabela? Então, veja, se nós voltarmos ao, exerc ao, ao questionamento anterior, que foi levantado, a responsável pela academia, junto com a nutricionista, ela queria saber a quantidade de alunos. Por altura. Então, ela fez uma tabela. Dentro dessa tabela, ela pegou uma quantidade de 90 alunos e ela fez uma relação com as alturas. Então, nos próximos slides, vocês vão entender o que, que significa. Essas marcações entre 1,50m e 1,58m. Então veja, isso tudo está no nosso dia a dia, isso tudo está sendo colocado aí, né? Por exemplo, é, a quantidade de pessoas que estão tendo o problema do coronavírus, a quantidade de pessoas em cada região, em cada país, conforme seu, o conforme seu clima, conforme a sua idade. Então. Isso é um tratamento da informação que está sendo colocado. No caso aqui deste exercício, ele está fazendo uma relação da altura com a quantidade de alunos que estão matriculados nesta academia. Eu vou dar dois minutinhos para vocês copiarem essa tabela. Vocês vão entender o porquê dessa tabela na sequência. Então, tratamento da informação. Essa é uma tabela de distribuição de frequência com intervalos de classes. Né? Então ele foi dado ali o intervalo de classes do que da altura de cada aluno. Ela representa na primeira coluna o que foi pesquisado, ou seja, a quantidade, de alunos na segunda e na primeira a altura, né? De um valor até outro valor. Nesse caso, a altura dos alunos, e na segunda coluna, a quantidade de vezes que esse valor apareceu. Ou seja, qual foi a quantidade de vezes que apareceu de 1,58m a 1,66m. Quantos alunos apareceram, né? É, ou seja, a quantidade de alunos que apresentam aquela altura. Então essa é a relação da tabela da altura e pela quantidade de alunos. Então, essa foi feita a partir dessa tabela, foi realizada um levantamento do tratamento de informação entre a relação da altura com o aluno. 30 segundos para vocês copiarem esse slide. na sequência na primeira coluna os valores das alturas estão divididos em intervalos numéricos que são chamados de intervalos de classe estão voltando né depois eu vou voltar na tabela para vocês poderem verificar o que, que são de novo esses intervalos então vai ter mais um tempo depois para vocês voltarem então só não esquecendo que vocês vão ter a oportunidade de olhar também tanto na televisão como no YouTube e também no aplicativo, se vocês perderem alguma coisa aqui, tá? Então, a primeira coluna são os os, os valores que são avaliados, que são as variáveis, né? Que no caso aqui de dessa pesquisa foram as alturas, que estão divididos em intervalos numéricos. No caso de 1,58m a 1,66m, de 1,70m a 1,80m e assim dá-se a sequência. Então vamos pensar: olha lá, quando utilizamos a representação 1,50m, 1,50m até 1,58m, indicamos que o extremo inferior estará incluso, ou seja, 1,50m, ele vai ser contado. Quem tem 1,50m é contado. Excluímos o extremo superior, 1,58m. Então isso quer dizer que. A partir de 1,50m eu vou contar até o 1,58m, só que o 1,58m, como ele está aberto, ele não é contado assim para que nenhum número fique fora a próxima classe, começará com quem com aquele que foi excluído na primeira, então ele aparece na primeira, né, na primeira coluna: 1,50m até 1,58m. A partir de, ou seja, começa com 1,50m, por isso que existe esse desenho aqui, como se fosse um T na horizontal, até o 1,58m. Só que, como o 1,58m está aberto, ele não é contado. Mas, para que ele não fique fora da nossa tabela, fora da nossa variável, que ele fique fora da nossa pesquisa, então ele vai ser iniciado a partir da próxima coluna contando a partir de 1,58. Assim, para que nenhum número fique fora, a próxima classe começará com o valor de 1,58. Então isso acontecerá com todas as classes, com todas as classes relacionadas à altura nessa pesquisa. Eu vou dar um minuto para vocês copiarem esse texto, tá? Vamos lá, vamos pensar a partir do que nós tivemos aqui olhando, né? Observe as informações na tabela e responda no caderno. Então aparecerá uma tabela para vocês responderem no caderno. Quantos alunos da Academia de Saúde foram pesquisados? Né? Então eu vou voltar depois nessa tabela. Letra B, a altura dos alunos da academia varia entre quais valores? Né? Então, primeiro, quantos alunos foram pesquisados dentro da academia? Não foram todos, teve um valor ali, X, né? Depois a altura dos alunos da academia vai variar entre quais valores? Então, eu tenho que olhar a primeira coluna para poder responder. E quantos alunos tem altura entre. Um metro e cinquenta e oito incluindo um metro e cinquenta tá? Então, veja que existe uma é, especificidade com relação à letra C. Ou seja, ele está pedindo que você observe quantos alunos tem entre 158 metro e 166 e incluindo o metro e cinquenta tá? Então... Um minuto para vocês copiarem esse exercício. Depois nós vamos voltar para a tabela para vocês poderem analisar novamente a tabela e poder responder o que está sendo perguntado aqui. Um minuto. Então, gente, olha lá, se vocês não conseguiram, né? então, estou voltando aqui para vocês darem uma olhada, mas aí vocês podem também olhar, tanto no aplicativo como no YouTube, né? no Google Classroom também. A altura e o número de alunos. O que, que foi perguntado lá no exercício? Uma das questões, a quantidade de alunos que foram pesquisados, ou seja, eu preciso fazer a somatória para ver a quantidade de alunos. A quantidade de alunos entre 1,58m e 1,66m, incluindo 1,58m, e também qual foi a outra questão. Então, eu vou voltar lá para a outra questão que foi perguntada: Quantos alunos da Academia de Saúde foram pesquisados? A altura dos alunos da academia varia entre quais valores? Então, para que eu saiba entre quais valores eu preciso olhar o primeiro e o último valor da coluna da tabela que vocês copiaram. E quantos alunos têm altura entre 1,58m e 1,66m, incluindo o metro e m Então, dando continuidade, vejam. É esse exercício, vocês já estão conseguindo se ambientar, já deu para ter uma ideia de como que se resolve. Então, olha lá, agora vamos, tomemos o, a seguinte situação. A professora do oitavo ano de uma escola listou as notas de seus 35 alunos na prova final de matemática. Os, resu os resultados estão mostrados a seguir. Então, veja, a professora, ela começou a listar o valor das notas que cada aluno tirou. Só que ficou meio confuso para que ela soubesse é a mais ou menos quanto que variou os valores das notas desses 35 alunos. Daí o que, que ela fez? Um segundo para vocês copiarem isso daqui, bem rapidinho. Então olha lá. A tabela é essa daqui. Essa tabela vai demorar um pouco mais para vocês copiarem. Então, olhem primeiro a tabela, que daí depois ela vai se repetir. Vamos pensar, olha a quantidade de notas que a professora foi lançando. 8, 4,5, 6, 7, 7,5, 2, 6, 5, 9,5, 4,5.

Olha lá. Da forma como estão os dados, ela não consegue visualizar rapidamente quantos alunos ficaram abaixo da média. Então ela decidiu fazer o quê? Ela decidiu construir uma tabela de distribuição de frequência com os seguintes intervalos de classe. Então ela lançou simplesmente as notas e ela não conseguiu ver quais os alunos estiveram nota acima da média e a nota abaixo. Na média. O que, que ela fez? Então, ela fez um tratamento, ela começou a organizar suas informações com relação às notas dos seus alunos. Então, olha lá. Nota dos alunos do oitavo ano da prova final de matemática. Na coluna esquerda, ela colocou a nota obtida da prova final de matemática e na coluna direita, o número de alunos. Então, veja. Eu vou dar um minuto para vocês copiarem essa tabela e daí depois nós vamos voltar na tabela anterior. Tá? então olha lá, na tabela anterior que aparece as notas para vocês copiarem. A primeira, o que, que ela fez? Nota: final de matemática. Entre 0 e 2, quantos alunos tiraram? Entre 2 e 4, quantos alunos tiraram? Entre 4 e 6, quantos alunos? Entre 6 e 8? E entre 8 e 10? E a quantidade de alunos que são 35. Lembrando que eu vou contar a partir de quantos alunos até 2, daí o 2 eu só vou contar a partir da próxima, entre 2 e 4. 4 eu vou excluir, só vou contar a partir da próxima. Próxima entre 4 e 6, entre 6 e 8 e entre 8 e 10, por isso que ele está sempre se repetindo na próxima linha, tá? Então aqui eu vou dar um minuto para vocês copiarem depois nós vamos voltar para a tabela onde ela colocou as notas dos alunos sem fazer um tratamento da informação. Um minuto. Então, voltando à tabela que a professora lançou as notas, vamos lá. Essa aqui eu vou dar dois minutos para vocês, tá? Essa aqui eu vou dar dois minutos para vocês poderem copiar. Então, copia bonitinho lá, faz os quadradinhos, faz linha, coluna, coloca lá como é que ela foi lançando. Primeiro oito, depois quatro e meio, seis. Isso aqui eu vou dar dois minutos para vocês. Pode copiar. Então, voltando à tabela, entre 0 e 2, quantos alunos tiraram, né? Quantos alunos tiraram abaixo de 2? Aqui eu vou ter um aluno tirou 2, mas eu não vou contar o 2. Aqui eu vou ter um 1,5. Um então, dois alunos tiraram entre 0 e 2. A primeira resposta vai ser 2, porque 2 e não 3, né? Porque eu tenho 2 aqui, porque lembre que naquele primeiro exemplo eu conto o primeiro e excluo o último, entre 0 e 2. E o segundo eu vou contar a partir do 2, né? Então eu tenho que voltar lá na tabela para poder dar continuidade, tá? Então a partir daí a gente vai saber. E uma das perguntas é Quais ou quantos alunos tendo ideia de que a média seria 7, quantos alunos tiraram abaixo da média só olhando aqui? O que, que eu poderia tirar de conclusão de quantos alunos tiraram abaixo da média sem contar com vocês? 6? Se eu imaginar que a média seria 6, quantos alunos tiraram abaixo da média? Então, um, 2, três. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 alunos tiraram abaixo de 6, ou seja, 15 alunos tiraram abaixo da média. Então, dando continuidade. Da forma como estão os dados, ela não consegue visualizar rapidamente, então por isso que nós fizemos aquele exercício e ela fez a tabela né, para fazer o tratamento de informação com relação às médias. Aqui, entre 2 e 4, daí vocês vão responder no caderno depois, entre 4 e 6, 6 e 8, 8 e 10 e a quantidade de alunos. Dando continuidade. Repare que os intervalos de classe sempre possuem o mesmo tamanho, ou seja, nesse exemplo, cada intervalo responde a duas unidades. Né? Então, entre 0 e 2, entre 2 e 4, entre 4 e 6, 6 e 8, 8 e 10. Então, todo intervalo de classe, todo o tratamento, a própria pesquisa ela já vai determinar qual vai ser o intervalo, não necessariamente entre 2 e 2. Tá? Então, vamos pensar. Observe as informações dadas e faça o que se pede no caderno. Cobie a tabela dada anteriormente e preencha com o total de alunos em cada um dos intervalos de classe que foi o que a gente acabou de fazer, né? Então, quantos alunos foram pesquisados? 35 alunos. Quantos alunos tiveram média igual ou maior a 8? Daí eu tenho que voltar lá na minha tabela. A, media, a média para aprovação nessa escola deve ser maior ou igual a 6. Quantos alunos tiveram nota inferior à média na prova de matemática? Então, a partir daí, eu já sei como é que eu vou responder. Eu lembro que eu falei para vocês quantos alunos sem contar com o 6? Aqui, lá está pedindo que a média para aprovação nessa escola deve ser maior ou igual a 6. Então, quantos alunos tiveram nota inferior à média? Ou seja, eu não vou contar o valor de 6. Então, aqui voltando os valores: né? 2 com a resposta entre 0 e 2, entre 2 e 4, 6 alunos, entre 4 e 6 eu tenho 7 alunos, entre 6 e 8 eu tenho 11 alunos, entre 8 e 10 eu vou ter 9 alunos, contando um total de. 35 alunos. E aqui o desafio, né? Então, depois que nós vimos o tratamento de informação, sempre como vocês já perceberam, eu vou fazer um desafio com relação a algum conteúdo passado, mesclando com o de agora, tá? Então, olha lá. Sabendo que A igual a 2 elevado a 13, B igual a 2 elevado a 7 e C igual a 2 elevado a 5. Determine a forma da potência qual o valor das expressões. Né? Então, letra A, A vezes B. O que, que é isso daqui? Nós estamos relembrando o que a propriedade das potências. Né? Então, o que, que eu faço? Lembram? Quando eu estou multiplicando e as bases são iguais, eu faço o que? Repete-se a base e soma-se os expoentes. Na letra B. Se eu estou dividindo e as bases, que aqui no caso é 2, né, são iguais, o que eu faço? Repete a base e subtrai os expoentes. Na letra C, A vezes C, ou seja, eu vou pegar o valor de A vezes o valor de C, os valores, as bases são iguais, repete e os expoentes. E na letra B, A divididos por B, eu vou pegar o A dividido por B e vou resolver como? Repete-se a base e subtrai os expoentes Vou dar dois minutos para vocês copiarem e poderem resolver. Então, resolvendo a primeira questão aqui no quadro, dá uma olhadinha lá. A vezes B, qual que é o valor de A? A vezes B, qual que é o valor de A? A vezes B. O A é igual a 2 elevado a 13, vezes o B, que é igual a... 2 elevado a 7. Se eu fizer, se eu voltar e me recordar a propriedade das potências, o que, que eu faço? Repete-se a base, porque elas são iguais, né? Então é 2. Como eu estou multiplicando, o que, que eu faço? Eu somo os expoentes. Então, 13 mais 7 vai dar 20. Então, a minha resposta vai ser 2 elevado a vigésima potência, certo? A letra B, um exemplo da letra B. Letra B, eu tenho B divididos por C. B divididos por C, qual que é o valor de B? 2 elevado a 7, divididos por C. Letra C, 2 elevado a quinta. O que, que eu faço? Então, voltando lá na nossa. Propriedade da potência, as bases são iguais? São. Então, repete-se a base, estou dividindo, o que, que eu faço? Subtrai os expoentes. 7 menos 5 vai dar 2. Então, a minha resposta: 2 ao quadrado. E assim eu vou fazer para a letra C e para a letra D. Dando continuidade, bora lá responder. Outro desafio, mesma coisa. Aplicando as propriedades de potência, escreva cada expressão em uma única potência. Então, eu vou fazer o quê? A mesma coisa. Né? Eu vou aplicar aqui a propriedade da potência. Só que eu não estou usando incógnitas, não né? estou usando letras, e sim números. Então, 9 vezes 9, 9 elevado a sexta vezes 9 elevado ao quadrado. O que, que eu faço? Vou dar um minuto para vocês copiarem esse exercício para a gente poder responder da sequência. Então, voltando lá, lembra a propriedade da potência que nós vimos na primeira numa das primeiras aulas? Por que, que a gente está revendo a propriedade das potências? Porque nas aulas seguintes nós vamos trabalhar também com propriedade de potência. Então não dá para a gente esquecer. Então, letra A. As bases são iguais? São iguais, porque é 9. Então, 9 elevado a 6 vezes 9 ao quadrado, o que, que eu faço? Repete a base. Como eu estou multiplicando, somo o expoente. Então, vai dar 9 à oitava. Letra B, 20 elevado à terceira, ou ao cubo, entre parênteses ao quadrado. Lembra dessa propriedade? Potência de potência. Repete-se a base. Quem que é a base? É um número que fica grande lá embaixo. E multiplica-se os expoentes. Então, vai ficar 20 elevado a 3 vezes 2, a sexta potência. Letra C, olha que a letra C é igual à letra B. Então, o que, que eu faço? As bases são iguais, então 10 repete-se. Tem a divisão, o que, que eu faço com os expoentes? Repete-se a base 10 e subtrai os expoentes. Na letra D, é a mesma coisa que a letra B: potência de potência. Então, repete-se a base 8. E multiplica-se os expoentes. 10 vezes 3, 30. Então, resposta 8 elevado a 30. Então o desafio. Olha lá. Observe as 30 cartas contendo potências ou resultado de potência e suas extremidades. Você consegue associar a potência com o seu resultado? Por exemplo, 2 elevado a3 igual a 8. Por quê? porque eu estou fazendo o que aqui, aqui ó? Aqui é outro exemplo tá, gente 2 elevado a cubo igual a 8 e 3 elevado ao quadrado vezes 3 elevado ao cubo igual a 3 elevado a quinta. O que, que eu fiz? Eu sei que 2 elevado a cubo é igual a 8, porque o 2 ele vai repetir quantas vezes? Quantas vezes o expoente determinar. Então, se é 3, o expoente é 3, é o que, que eu vou fazer? Eu vou pegar o 2 e vou repetir ele 3 vezes. Então, um exemplo aqui no quadro para vocês. 2 ao cubo, eu vou repetir ele quantas vezes? Ele por ele mesmo. Três vezes, porque o meu expoente é três. Então, dois vezes dois, quatro. Quatro vezes dois, oito. Aqui, três ao quadrado vezes três ao cubo é três na quinta, porque as bases são iguais. Se as bases são iguais e eu estou multiplicando, o que, que eu vou fazer? Eu vou repetir a base, que é três, e vou somar os expoentes. Então, isso eu já sei. Então, eu vou dar um minuto para vocês copiarem. E daí, da sequência para vocês poderem fazer o joguinho dominó em casa, que é um outro desafio. Um minuto. Então, dando sequência, olha lá o desafio, tá? Então, esse aqui é para vocês fazerem em casa. Eu vou dar aqui cinco minutos para vocês copiarem. Vocês vão copiar em um caderno, em uma folha. Depois vocês vão passar para uma folha em branco para poder jogar e poder passar o tempo. E assim vocês vão poder colocar na prática todo, todo o trabalho que nós fizemos até agora com a potência, né? Então, o primeiro dominózinho lá, 3 elevado ao quadrado vezes 3 elevado ao cubo, embaixo, 4 elevado à quarta. Eu vou copiar, vou recortar e vou jogar. Vou jogar com um amigo, com o meu irmão, com a minha mãe em casa e vou resolver. Então, a partir daí, eu vou poder colocar em prática todo o trabalho que nós fizemos até agora e daí poder dar continuidade ao conteúdo que virá pela frente, certo? Cinco minutos para vocês copiarem. Então, vamos ao quiz. Esse para vocês poderem colocar em prática o número quadrado perfeito. Olha lá, quais os números abaixo são quadrados perfeitos? Então, eu preciso ver: vai ser a letra A, 255, a letra B, 44, a letra C, 49 ou a letra D, 160. Várias, várias formas de se resolver o número quadrado perfeito que nós já falamos em algumas aulas anteriores, né? Então, qual que seria o mais fácil da gente poder já visualizando e determinar qual é o quadrado perfeito? Aquele que vezes ele mesmo ou dentro de uma tabuada, ele vezes ele, multiplicando duas vezes, vai dar o valor que aqui temos. Então, olhando dentro deles, é o 49, porque 7 vezes 7 vai dar 49, ou seja, 7 vezes 7, eu estou repetindo duas vezes, ele é a mesma coisa que 7 ao quadrado, que vai dar 49. Então, ele é um número quadrado perfeito, certo? Então, essa aula de hoje nós vimos o tratamento de informação, trabalhamos com tabelas, com referências, né, coisas que estão sendo trabalhadas diariamente. Demos uma olhada na propriedade de potência e agora revimos o quadrado perfeito. Na próxima aula nós vamos trabalhar conjuntos dos números reais. Vamos dar uma relembrada, ok? Muito obrigada, até a próxima!